tenho a dizer nesta hora a você que é daqui do Rio de Janeiro. Sim, vamos aplaudi-lo. Viajam para celebrar o carnaval neste lugar. E a nossa nação literalmente para festejar a festa da carne. Estamos nos aproximando do final do ano, quando outra vez muitos virão para celebrar o Deus do ventre, Deus da sensualidade. Eu quero dizer para vocês, quantos cariocas estão aqui nesta noite? O Senhor deu uma visão de uma grande chave, e nesta chave está escrito: a vitória é do Rio de Janeiro. Esta cidade será conhecida não como as águas de Iemanjá, mas como as águas que revelam a glória do Senhor, e que flua de seus corações, que flua das igrejas desta cidade um poderoso avivamento, e que o Rio de Janeiro seja assim cartão postal do reino de Deus no Brasil para todas as nações. Eu creio, diga para o seu irmão, eu creio nos sonhos de Deus. Um dia nós não teremos o Brasil parando para celebrar o carnaval, mas parará sim para dançar nas ruas a libertação que o Senhor Jesus trará à nossa terra. Não estaremos mais celebrando feriados de idolatria, de prostituição espiritual, mas nós pararemos sim quantas vezes for preciso para declarar que Jesus é o Senhor do Brasil. Jesus é o Senhor da nossa nação. Você pode crer nos sonhos de Deus? Os bares se fecharão, os motéis se fecharão, as igrejas não caberão, porque por onde este rio passa, haverá muitíssimo peixe. Diga para o seu irmão: muitas vidas, muitas vidas. Nós veremos a nossa terra restaurada, porque por onde este rio passar, tudo viverá. Se você crê nisso, eu quero que você diga comigo: Senhor, eis-me aqui. Usa-me para gerar os teus sonhos para a nossa terra. E que este avivamento saia do Brasil e alcance todas as nações da terra. E o Senhor me disse: este avivamento chegará a todas as nações como um fogo que ninguém pode parar. Dê um brado de vitória.